Você vai dar um poder, rapaz, é, você separar a moeda do estado é mais importante do que separar a religião do estado, bicho. Mas é absurdo. Você... O cara você é... dá um poder que o cara vai usar e vai fuder com tudo, vai de, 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 você, pode ver, todos os países que adotam a moeda fiat de, de, desmoraliza tudo. Totalmente. O cara, é isso que eu tava começando com Miguel milhões, não tem como, o, o sucesso da pessoa no mundo, qualquer sucesso como atleta, como profissional, como marido, na religião, depende de preferência temporal. Você ser capaz de renunciar ao presente pelo futuro. Você tava falando do seu ciclo de alimentação que você vai fazer. Rapaz, é uma coisa mais foda que fazer um jejum que você vai fazer aí, bicho. Você vai perder quantos pe quilos em quantos dias que você falou? Porra! Cara, pô, o cara pô, é bom de memória, hein? Puta Porra, que. É, isso. é uma biblioteca. Não, pô, hein? mas é foda você fazer ah. isso ou não? Você não pode comer um. um... É f... Sabe o que é foda? Sabe o quê? que é foda? Tomar é... pau e não, perder dinheiro na né? <laughs> O foda é você tá fudido, ganhando pouco num trabalho ruim. Então, eu... Mas a maioria da galera tá em forma ou tá gordo? Tá gordo. A maioria da galera é poupador ou é devedor? É devedor. É devedor. Do... é devedor. Mas é, é por isso que eu falo. Isso aí é o seguinte, eu tenho que perder 30 pounds, que é mais ou menos 15 quilos, né? Um pouco menos, não é isso? É um pouco menos. 30 pounds, menos de 15 quilos. Mas... Mas eu tô acostumado e para mim não é problema. Rapaz, bicho. Qualquer pessoa que tivesse fazer esse ciclo, o cara sente, véio, subir. Você fazendo a atividade que você faz, é. consumindo como é? 600, 700 calorias por dia. É foda, viu, é. velho? Eu tô fazendo... Tre... Rapaz. E, e tipo assim... <laughs> e você já ouviu falar do Grace. Eu, eu também já fiz bastante a dieta Grace. Ela, ela se combina em combinação Não, Mas a dieta Grace não é uma porra dessa pra você perder peso loucamente. De é uma depende porra... do jeito que você usa. Como é que Porque, cara o cara faz? o é perder peso? Todo mundo fica falando de perder peso. Só tem uma, uma forma de perder peso. Você quer o quer que nem o capitalismo. Qual que é a forma? A, a natureza. O que, que é a natureza? Liberdade é você, pela É você gastar né? mais do que você consome. Então, é acabou. isso. Se você quiser fazer dieta de carne, se você quiser fazer dieta de grãos, só que se você consumir duas mil calorias e gastar 3 mil, você vai ter o déficit e vai é, perder. Mas no seu caso, aí tem, tem água também, né, velho? Tem, tem, tem que... muita água. Só que, mas é o que eu te falo: é um programa que você vai fazer para primeiro você diminui o carboidrato, você aumenta como a como proteína. Como é que a tá sua alimentação atual? A minha alimentação atual, por exemplo, eu acordo, eu como bastante ovo. Como algum. Tipo assim, o, o nutricionista ele deixa você escolher. Ele vai falar, ó, você tem. 50, X gramas de proteína. 50 gramas de carboidrato. Aí nessa, você vai ter carboidrato da fruta. Então eu como bastante abacate, com bastante ovo, como bastante frango. Porra, entendeu? aqui aquele abacate raiz é, é, é fácil de achar Top, lá no Brasil. Né? Porra, é, só, abre assim, é só, gorduroso pra caralho. Aquele é. abacate bola do Brasil, né? É, exatamente. Mas a gente também acha esse do Brasil aqui, mas eu até prefiro o menorzinho, que ele já fica na. Mais gorduroso não estraga aquela cascadura. Não estraga, né? exatamente. Então. É, ma, ma, aí, por exemplo, aí eu vou pro treino, tomo suplemento, tomo as minhas paradas, aí. É, tipo assim, sempre fazendo cardio também, corrida, é, é, bicicleta, para ajudar mesmo. É, é Deve déficit calórico. E calorie. esse anelzinho aí você recomenda mesmo esse negócio? Esse aqui eu recomendo demais. Você tava falando isso aqui, mas a gente fica recomendando o cara não vai pagar nada, vale a pena? É isso, mas é top, Qual né? Qual que é a minha, a minha motivação econômica para recomendar? Então ele? pronto, nem diga o nome da porra, dá uma vantagem dizer, comparativa para você, né? Não, é não isso vou não? dizer o seguinte: Porque... esse anel aqui, ele, ele mede tudo, entendeu? Batimento temperatura sono pro cara que é atleta vale a pena, Porra, vale no, a pena. Você vê a qualidade do sono quantos minutos você dormiu né? A hora que você acordou então quanto você teve de sono no REM. então não, os caras a maioria da galera que usa smartwatch hoje em dia é para buscar esse tipo de, de big data Ma, mas, ele é, mas ele é menos é preciso é mais preciso que o relógio ele é mais preciso o relógio até porque por exemplo eu tenho esse polar aí quando eu vou fazer treino de hit tu sabe treino de hit sim dá os picos né dá os picos a gente eu coloco o, o como é que chama o polar a fita e aí você... Isso a, é mais preciso que o polar. É mais preciso. É, não. O polar é mais preciso ainda, mas ele fica quase de pé de igualdade. O, o, o do iPhone, ele é pior. Ele, tipo assim... É inferior. Ele te, inferior. Ele te dá uma base. Mas preciso mesmo é a fita. e Só que esse aqui é a facilidade que você tem. Você por não tem que ficar com a merda no negócio. Eu não, eu não consigo dormir com o relógio. Entendeu? Horrível, né? Então, isso aqui, eu, eu, eu durmo e, e aí eu acordo, vejo a temperatura, vejo como é que tá. Eu extremamente recomendo para tua luta com o Alan dos Santos aí. Você... Eu... Não, pô, se fechar mesmo, se fechar mesmo, eu vou, não, eu vou ter que treinar mesmo, não, como já eu já nunca tá... treinei também, não é isso? Já, já... É? <laughs> porra, o Alan é bem mais alto do que eu, porra. Ele tem menos peso, mas na hora que chegar lá, ele vai ter que dar 10, ou 20 quilos, não é isso ou não? Ele não eu... vai estar com 70 quilos na hora da luta, né? O cara vai falar. chegar lá com 80 quilos pra cima, não é isso? An antes, do, antes do negócio, a gente tava falando, né? Sim. Se você é lá de Salvador, você conhece a galera do boxe, lá tem galera do boxe. Porra, forte. eu tive uma academia, porra. Eu fui sócio, eu, inclusive minha, minha, minha maioridade foi pro estabelecimento comercial. Eu abri uma academia na rua da Uneb ali na estrada do é Barreiras. Que era o nome da Tinha academia? luta dinheiro a porra toda ali. Como Arena, é que era, o nome? era o nome Arena Academia. Inclusive que era meu sócio, esse ifu Marcos, hoje em dia ele tem uma academia do caralho ali no, no Rio Vermelho, eu treinou com um cara de sapato, vários desses caras aí. Pois é, aí o cigano tava te mandando um abraço. A gente vai vai, eu quero que você conheça ele, é o teu fã também. Começou a comprar Bitcoin e ele é um cara rico. Vai ficar mais fã com o tempo, não é isso? Ei, Quanto ei, mais passar o tempo, o cara fica mais fã, não é Isa? Por <laughs> exemplo, um dia eu fui almoçar com o Cigano, aí ele tava falando ele, não, porque a minha, a minha sucessão patrimonial tá toda na trust. É quando o cara fala assim, você sabe que tem dinheiro, né? É, porra, ah, trust é pesado, tem não é isso? trust, não? Ele já E tá trust, todo... geralmente, ele não confia nos filhos, mas acha que os caras vão fazer merda, não é Isa? Não, não confia em ninguém, né? Não confia em ninguém. Não, mas não confia nem no filho depois dele morrer. Ele não quer que o filho gaste o dinheiro dele, ele e... quer que receba a mesada, né? Exatamente. O quê? Então, o cara que já tem uma trust, que já tem. Ele já tá, mais é teu fã. E, e antes da, da luta, antes do podcast, a gente tava conversando aqui. Tu conhece a história do Hélio Grace? Né? Quem Você não falou conhece? Porra. Tem muita gente que. Foi, não conhece. Inclusive, o que a gente tava conversando aqui é que a grande luta da vida do Hélio. Foi uma luta que ele foi derrotado, não é isso? Mas com um campeão absoluto, com uma diferença de peso brutal, não é isso? E que o cara afirmou: se eu não lhe derrotar em não sei quantos segundos, eu sou perdedor. E ficou cinco vezes mais tempo, não é isso ou não? Exatamente. É isso. O cara subir no ringue, dependendo do desempenho dele, não é chegado a subir no ringue pra ser pambã, né? É foda, né? Sim. Se o cara demonstrar e subir no ringue, ele não precisa lutar pra demonstrar que, que, achou que ele tem honra. Aí é o cara disse, eu sou homem, eu sou homem, eu tenho honra, venha mostrar que você tem honra. Vem, rapaz, você vai botar dinheiro dentro de casa para sua família, <laughs> venha ter homem. Se eu, eu, não, eu prometo, nunca mais eu vou mencionar isso. Se a Ana dos Santos quiser Mas ah, agora faça uma dinheiro. promoção forte aí, faça uma promoção. Pra xingar, tem xingamento ou não? Não, pô, eu, não, eu vim pode. ajudar o brother, eu quero ajudar ele. Eu quero ajudar ele a, a entrar numa forma física que ele nunca entrou. E aí ele se sentir homem como ele nunca se sentiu, porque ele vai botar o dinheiro dentro de casa, fazendo trabalho de homem, não é isso? Colocando na, pra poder tomar uma, tomar uma bafadinha, não é isso? Ele vai subir, ele não vai treinar não? Ele vai subir pra ser humilhado? Não vai, não é isso? O cara é orgulhoso ou não? Hein? Ele vai treinar logo. Pois é, ele não vai ter que entrar numa forma que ele nunca entrou? Vai continuar fumando desse jeito antes da luta? Mas será que dá hein? pra reverter o cigarro? O cigarro não reverte. Né? Rapaz, o cara não, não parar de fumar e começar a nadar aí, tem gente que ganha uma potência. O v, o v ao máximo, sobe pra caralho, não sobe, não? Sobe, mas, Porra, não, mas... não. Não, lesão não vai reverter. Mas o é ao máximo do cara, inclusive, ele parar de fumar esses seis meses, é capaz de nem voltar mais e aumentar a expectativa do cara, não é isso? Exatamente. Ou não? E deixa eu te perguntar outra quem tua Quem ama os filhos? Quem ama os filhos arrisca morrer de, de infarto, efizema antes da hora? Não. não hein? Não. E isso aí é um. É, o, é a preferência temporal que você estava falando, né? E... Muda a vida do cara, o cara se preparar para uma luta de verdade durante uns meses, muda a vida do cara, a vida fora do a parte do, do, do dinheiro. E sem falar Tem... outra coisa. A, tipo assim. E eu... depois ele pode desafiar Xandão. Xandão. Xandão também luta a porra toda, tá 12 anos fazendo, né? Mas... Será? É, o Chute Murro, ele é bom pra caralho. Tem um videozinho dele lá. Será? É. Depois, ele, depois, oh, ele, depois ele, ele desafia o doutor Alexandre de Moraes. Tinha eu que duvido. botar ele e o Elon Musk. Rapaz, eu acho que o Alexandre de Moraes não vai vir mais Estados Unidos com medo, né? isso, não é isso ou não? Depende do que acontecer. Né? É isso, mas se não tivesse essa porra com o Elon Musk, eu duvido que o Alexandre de Moraes não viesse a dar uns cacete em Alan. Só que do jeito que ele tá, ele não tem, né? Então, ah, mas ele ia ele aprender, tem que isso pegar dia. um negócio mais básico antes, isso né? fazer umas duas, três lutas antes de desafiar o cara pra não ser humilhado, né ou não? Hein? E, e Renato? O quê? Deixa eu te perguntar outra coisa. E de eu... chão eu não sei não, mas de chute murro eu já vi o, o, o doutor Alexandre Broca. Sabe? Viu? É maior, é mais forte que, que inclusive o Fernando. E se que faz eu fosse fazer, um, okay? faz fazer uma luta tu e ele, tu e Não, eu tô fora, porra. O cara é... <laughs> Você já viu o tamanho do cara? Aí, o cara a primeira tem... arregada porra, do... do... O, cara <laughs> tem, o cara tem quase 30 quilos mais do que eu, porra. 30 centímetros mais ou não? Que porra, mas o Hélio não? Gracie e okay? o Kimura, lembra do que tu falou? A luta que ele mais Sim, mas foi a, que ele perdeu. Sim, jiu-jitsu eu vou. Jiu-Jitsu encaro qualquer um. Agora, na trocação de chute, murro, o cara com a envergadura de 60 centímetros mais do que eu, Lesão não? cerebral. Uhum. Não, pô, mas eu não vou. Você entendeu, Dodolino? Eu não vou nem encostar no cara, porra. Hein? Depende do Mike Tyson. Mike Tyson, o menor peso pesado da história, que pois é caiu com 21. Pois é, foi apelar e morder a orelha do cara quando ele encostar. Era <laughs> clinch, não é isso? Mas já tava ah, velho, já tava velho. Não, ali, e, inclusive o cara apelou, né? Toda Sim. hora que clinchava, o cara se. Re... Porra, não tá levando a luta séria, né? Exatamente. Mas, mas ali, você sabe o que foi aquela mordida do. Eu vou te falar agora, você vai me dizer se não é. Porque você falou, você só me convence com fatos e lógica, né? Me convence. Eu concordo, mas... então eu vou te convencer. A mordida do Mike Tyson foi o grito do Alan dos Santos. Quando o cara vê que não consegue mais que não ganhar te iludir, a luta, né? Ele Aí o que ele faz? Eu vou sair. Desc... Eu tô falando isso porque eu já fiz. Eu vou, isso, sair, eu vou ficar de cabeça erguida, né? Eu, eu sou um homem, isso. porra. Exatamente. Eu comecei a treinar jiu-jitsu, né? Com quatro meses de jiu-jitsu, meu professor falou: não, você vai lutar, vale tudo você vai lutar vale tudo e tu vai começar... E eu não queria ser lutador, eu não queria ser lutador, mas meu, meu treinador falou, meu irmão, você vai ganhar dinheiro, você vai... Aí eu, beleza. Não, e você tem uma envergadura da porra pra sua altura também, você tem várias eu características lutava, físicas. Eu gostava de 61 quilos, porra, 1,80m, um entendeu? Só que aí ele falou o seguinte, antes de você lutar no vale tudo, você vai fazer o Muay Thai. E tu sabe que o Muay Thai não tem... Você não tem correção nenhuma de visão. No, o, o Muay Thai é só que chute, mas não tem queda. Aí você não tem miopia, nada, você não tem não, nada. Nada. Só zero que pariu. Nada. o cara viu um menino desse aí esse rapaz eu vou ganhar dinheiro com ele. Ele, né? fa ele falou <laughs> exatamente: ele falou: meu irmão, você lembra que o Anderson Silva ele estava em alta, né? Ele falou: meu irmão, tu pode ser um, um José um Aldo spider. tu pode ser um Spider. Acabou que eu até lutei com o José Aldo e perdi, infelizmente. Né? <laughs> mas eu nunca pensei em lutar com o José Aldo. O José Aldo é uma lenda, né? E, e por que eu tô te falando isso? Porque eu fui para essa luta de Muay Thai. E o cara começou a me bater, me bater, chutar a perna, chutar a perna, eu não aguentava mais. você não mais. tinha costume, né? Que não que... tinha costume. Aí eu olhava, queria tirar a luva, olhava o treinador, o treinador falou: se tirar, você nem volta na academia. Seu covarde, o... né? É, exatamente. Aí eu, aí eu falei: que Você querendo meter uma mesmo com a mão dentro? Não, né? eu, queria, eu queria tirar a luva e, e agarrar, embora, entendeu? Eu olhava pro corner, olhava pra minha família, todo mundo vendo a luta. Aí eu falei: quer saber? Eu vou você tacar só esse cara fora derrota. do ringue. Exatamente. Eu vou tacar esse cara fora do ringue que acaba a luta, entendeu? Aí eu peguei e taquei fora do ringue. Aí era pro juiz me desclassificar. Sim. Porque ele falou, não pode agarrar, é só em pé. Aí... Não, não era luta de vale tudo, era não, luta de, era de kickboxing. Era kickboxing. Aí, como eu tava tomando um pau do caralho, eu falei, eu vou jogar ele fora que o, o cara vai me desclassificar. Só que a plateia tava gostando. E devolver o cara? Aí, devolver o <laughs> cara. devolver <laughs> o cara. Aí... Coisa de filme americano. Meu irmão, de filme. E <laughs> tem um vídeo no YouTube, eu mostro, eu boto aí. E aí, o cara jogava para fora. Aí eu pegava e quedava de novo. O juiz, ó, oh, eu vou te desclassificar. Aí, eu tacava de. Eu dei umas cinco quedas no cara, até que o juiz falou, meu irmão. Que porra é essa? Que porra é essa? Aí, meu irmão, eu tive que entrar na porta, acabei, acabei perdendo, mas isso aí é, entrou na minha cabeça depois. Você não pode fugir. Se você assume uma postura, por exemplo, eu vou lutar na França, você não pode fugir. Você não pode, meu irmão. Você tem que, tem que dar a sua vida, a sua palavra. Deu a palavra, com, Vai compra. até o fim. Vai até o fim. E, e, e já aconteceu diversas vezes no UFC. Uma vez eu peguei uma luta com três dias contra o um ex-campeão. Tomei um cacete 5. Mas como anos? é que você aceitou a luta de 72 horas Porque antes? Porque me ofereceram porra. uma grana, eu tava lá no Brasil. Tipo, outro, cara que ia lutar com ele, ficou doente alguma Exatamente. porra assim? Exatamente, foi na época do Covid, o cara quer lutar com ele na semana da luta. Pegou a porra. Pegou o Covid. Aí eles começaram a procurar cara. Aí eu tava lá em, eu tava lá em Brasília e eu não, não costumo, tava tomando uma cachaça lá, tomando fazendo churrasco. Aí meu manager me ligou, Ó, O cara precisa. Rafael dos Anjos também, um ex-campeão. E aí eu falei o seguinte: quer saber? Eu luto três dias. Eu luto. Valendo de cinturão. N meu irmão, não, mas o cara falou, beleza, ó. Qual que é a grana? Era uma grana. Era uma grana. Mas boa, sem cinturão. Cara. Sem cinturão. Sem cinturão. Mas ele falou, meu irmão, uma grana boa. Eu falei, quer saber? Eu vou lá pegar essa porra e foda-se. Só que eu não fui lá só pegar o dinheiro, porque não, era só eu me jogar e. Não, assim eu vou com o doutor Alexandre de Moraes no jiu-jitsu, pode chamar, viu? Você tá entendendo? Porque. Que que... Tipo assim, não, o que eu tô falando <laughs> é o seguinte, mas esse é meu trabalho. Agora eu não posso, eu não posso me, tipo, me predispor. É, treinar, passar meses, fazer. E chegar lá, dá pra trás, não tem essa opção. Que é o soldado que não vai pra guerra, que, é covarde. Que né? tem que, medo de morrer. Exatamente, covarde. é isso. Se você decide fazer alguma coisa. Tem que ir até o fim. E, e, e por isso que eu tô muito feliz de ter você aqui, uma referência, um cara foda. Minha honra. Entendeu? Eu acho Minha que você honra. vai evangelizar mais gente do que eu. Não, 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 não tem como. Você já tá. Você já evangelizou muita gente. E hoje em dia eu vejo que você é uma figura mainstream. Antes você era um cara, tipo. Marginal, Marginal. Né? Né? Você falava. Uma galera, é, como é que eu posso te dizer? De nicho. De nicho, exatamente, de nicho, né? Que, que eram os libertários, que eram. É, Bitcoin, é, os, né? Bitcoin, exatamente.